Let's go. Profissional ou não? Pareces? Mamas M! Este vídeo vai ser doloroso. Dando-lhe um pouco de contexto, na nossa última viagem à França, perguntámos-nos quão difícil seria aprender a andar de ski em menos de 24 horas. Sem qualquer equipamento, corremos para a Decathlon e tentámos comprar o equipamento mais barato possível. Já viste isto aqui? Isto é uma cena de Star Wars. Desculpa. É do bar. Ao chegar ao local, percebemos que nos esquecemos de vestir. Então tivemos de improvisar um pequeno acampamento. Como é que estás a sentir? Antes de começar, decidimos que o nosso objetivo é fazer uma descida com mais de 200 metros. Para isso, vamos começar por uma rampa pequena, seguimos para um percurso intermédio e acabamos na descida final e mais desafiante. Porra, however, quando alugámos o equipamento, foi impossível não parecer um principiante. Isto é para aí que é só tirar isto? É, sim. Acho que sim. Se não sai fora, está apertado. Tá. What's your weight? 68. Tem. Oh puto. É wacken. Fermi aqui a 17h. 17? Ok. 17. Pronto. Quando tu disseste que era para o dia todo, ou seja, o dia todo, eles viram que sabes muito nada. Amor. A pinta de gajo profissional. Ah, o dia todo? O primeiro passo era encaixar os pés nos skis. Dia! Tal, já está. Ai. Tens que te pôr para a frente, senão cais. Como a primeira descida nem tinha corrido mal, continuámos a descer para melhorar o controle. Ai. Não, nunca andei de ski. Curti era de fazer snowboard. Nem a subida é descida, não é? Sim. Travar ainda está meio muito. Primeiro step, andar aos 5. Já vai! E travaste bué, velho! Não sei, não sei! Agora vai ser de costas! Já vai que era isso! Oh, velho, olha para este gajo! Siga. Enquanto o Francisco estava a ter sucesso, para o nosso lado ainda estava um pouco complicado. Mas imagina, as pessoas vão ali penduradas, é? No Seixal, já.
Olha aí que fixe. Você é diferente do mundo. Não vais. Enquanto eles já conseguiam dominar a descida, eu ainda estava com bastantes problemas. É, não tens medo. E lançaste só. Então é isto até baixo e depois viras-te para a direita. Já estás virado para... Não consigo. Eu não... Tenhas medo, menino. Vai, dá-lhe. Bora, monstro. Vira-te agora. Só nos momentos em que decidi ignorar os meus medos é que realmente percebi que eles eram apenas uma projeção do pior que pode acontecer, colocando os limites bem abaixo do que consegues fazer. Sem parar, porque tu vais até lá ao fundo. Agora que já dominávamos a descida intermédia, estava na hora da prova final. Este era para crianças, o outro... Não, este era para babies. Baby. Este era mesmo... Mas só tens que perder o medo de acelerar. Pronto, depois o resto. Puta, que ele vai ter uma subidazinha para dentro da base. Quando vocês vêm de aprender, primeiro a dar curvas e assim... Mas também aprendes vocês curvas vêm ali. Frente, só. Porque, mano, nós tínhamos que sair da baby, puto. Nós estamos no baby, mano. Aquele também é. Não é. Aquele é um acima. Vá, toma, toma. Mete isso no bolso. E dá para levar o no mesmo. Toma. Quando... Mais difícil de todos fazer hoje. Yeah. Só... Uau. Era uma descida complicada, mas nós vamos tentar. Chico, chegamos à terceira e mais difícil. Prova. Terceira já? Estou cansado. Um gajo quer te ver a descer. Consegues depois parar ali a meio e um gajo junta-se outra vez. Acordámos, nunca pensámos que iríamos completar esta descida final. Por isso aconselhamos-te a não teres medo de experimentar algo novo pela primeira vez, mesmo que não tenhas experiência nenhuma, se deres o primeiro passo, que é tentar, estás mais perto e ao final do brutal, dia conseguires chegar ao teu objetivo. E yeah, é muito fixe, pá. Boa mensagem neste vídeo, por acaso. Fiquei com vontade de experimentar isto, pá. Muito fixe, eu curto bem destes gajos, mano. Estes gajos têm um conteúdo brutal mesmo. Por acaso não tinha subscrito ainda no canal de gaming. Muito fixe, pá. Campeões.